Olá a Que todos do cena. 2 Dias e Meio. Não fui eu! Fui eu. Maldito, maldito. Maldito. Enfim. É, eu estamos aqui para continuar a nossa saga do 2 Gamers e 1 Terço. 2 Gamers e 1 Terço, por que 1 Terço? Pergunta pra Mori, ela falou isso ontem. É porque os outros 2 terços estão jogando Tibia. Ela disse que. Justo. É isso aí. Só que eu não duvido que o Bambi esteja com o Tibia aberto nesse momento numa outra aba. Claro que não. Mas ele tá. Claro que não. Enfim. Porra, você duvida? Estamos aqui na. Na Blood Moon. Vamos lá. E quando nós matar todo mundo que tá aqui, aí a gente vai. Enfrentar o nosso Nemesis que a gente não conseguiu no vídeo passado. Arregamos mesmo. Arregamos que vai tomar no cu, ninguém merece. Golem, um eclipse atrás do outro. Inclusive, ô God, pergunta, faltou energia na tua casa também? Hoje? Ontem. É. Não, aqui só falta energia quando o transformador explode. Cara, que eu conheci o transformador daqui de casa explodiu, caralho, pro terror. Não, não é o transformador da casa, é o transformador da região mesmo. Aquele que ele separou. Não, separa, mas aí você tá sabendo o que tá acontecendo na Ilha do Governador, né? Tô ligado, tá. O Rio de Janeiro tá um caos por causa daquela chuva de sábado. Mano, eu passei o sábado feliz. Tá um caos. Não, não, calma, mas tá pior, porque é o seguinte, eu passei o sábado, começou a chover 11 horas da manhã, eu falei, porra, chovia legal, e não parou. Até de madrugada. Falei, porra, que dia legal, fiquei em casa, tava chovendo, tava frio, pedi comida. Aí eu acordo no domingo e vejo que o Rio de Janeiro tá estágio 4 de alerta. Bora, Rio de Janeiro apenas, cara. Bora, mano, aparentemente, o que eu achei que era uma chuvinha, tanto que eu mandei no grupo, uma chuvinha deixou o Rio de Janeiro em estágio 4 de 5. Tipo assim, o estágio 5 é, não conseguimos te ajudar, filha da puta, se fode aí. Estágio 5 é Deus por cada um aí. O nível 5 é que Deus tenha piedade da sua alma. Que Deus tenha piedade, porque todo mundo te abandonou. Não, o nível 5 é que Deus tenha misericórdia, porque o Rio de Janeiro não tem. Mano, o que leva o Rio de Janeiro? Não, essa pergunta boa, o que leva o Rio de Janeiro a chegar no estágio 5, cara? É, então, na descrição é algo que nem a polícia do Rio... Em resumo, intervenção militar é necessária pra resolver o problema. É nesse caralho. Nível. Mano, é tipo as classificações dos monstros de One Punch Man, tá ligado? Hoje está sendo Rio de Janeiro. Não, só que é foda. Assim, eu não sei onde vocês moram, na cidade de vocês, mas o Rio de Janeiro tem sirenes espalhadas pela cidade pra quando tem algum problema, redirecionar o pessoal pra centro de apoio. Caraca. Mais de 10 bairros sirenes. Aqui onde eu moro tem, mas não é... Não é por conta de... qual é o nome? De perigo e tudo mais. Ah, é por perigo, é por alagamento. Ah, então, porque... Olha, eu vou falar o meu ponto de vista dessa treta. Eu tava em casa achando, porra, a chuva é maravilhosa. Enquanto isso, tinha gente que tava com o nível de água batendo o teto do carro. Ah, sim, é. Não é o capô, é o teto. Então tem aqui por onde eu peço. Eu não cheguei a morar, porque não é exatamente onde eu moro, é um pouquinho mais distante. Mas eu sei que tem. Inclusive, vocês... Opa, turma, fala. Não, é que tem uma parada muito engraçada que eu percebi durante essa treta toda. É que é o seguinte, onde eu moro, não deu nada de errado, não deu problema exatamente onde eu moro. Porém, o centro de apoio mais perto é a 30 km. Se der alguma merda aqui, eu tô fudido. Meu irmão, eu moro em Vila Velha, qualquer chuva que der, alagou a cidade inteira. Mano, inclusive você me lembra, o God, você já escutou a sirene que é daqui da Bahia, cara? Na Bahia deve dar mesmo. Esses alertas. Ah, sim, eu já ouvi. É um baiano na rede gritando, opa, é o perigo. Opa, inho, vá pra casa. Não, a gente não pode mais falar isso, rapaziada. Vão legalizar uma lei que é proibido fazer bullying pela internet. Vão criminalizar essa porra. Quem que tá fazendo isso? Baianos. Alisson, você está ofendido. Ofendido é tua... Aí, ó, o baiano deixou.
Este baiano, a gente não pode generalizar os baianos, isso é uma ofensa às minorias. Se ele acabou disse, de ser cancelado no X-Tudo. Se ele disse, tá dizido, cara. Se o baiano ele fala, disse, tá se o baiano disse, é porque pode. Confirmado, baianos são minorias. Caralho, nunca soube que baianos estavam... Mano, você tem noção que agora se você mandar alguém tomar no cu numa partida de CS porque o cara te matou, você pode ser preso? Pô, aí você fala, pô, o cara lá não jogou o que sabe, cara. Ah, mano, vai pra... Ah, mano, vai que... Vai que você conserta o chat do LoL, tá ligado? Pô, duvido. Maluco, teve gente cara, foi... amigo. Não. Teve gente, na... acho que foi na Inglaterra, que foi processada e teve que pagar a multa e ficou, tipo, meses, um ano detido por racismo no LoL e isso não consertou o jogo. Mano, isso não vai consertar o jogo. Cara, eu acho que deve ser, eu acho que deve ser alguma maldição, cara. Mano, você já viu o vídeo do Amigo da Floresta no LoL? Que a gente vai matar o Golemio. É isso, galerinha. Preparem aí vocês. Não, vocês acabaram... É bom que essa notícia vai agora pro Política Games. Porra, acabei de ter essa ideia. Ah, Edson. É verdade, reviveu o Política Games, né? É porque, porra, esse ano eu achei que ia ter... Tá bom, vou te deportar aí. Calma aí. Inclusive, eu só tô com duas porções de buraco de minhoca. Depois dessa batalha, tem que arranjar mais. É... Eu tô com... Eu tô com 44, você quer metade, querido? Depois da luta. Cara, eu sentei o dedo no mouse pra comprar um monte, é desde o começo da série, todas as poções até agora. Eu nem lembro onde é que compra. É no mercante. Ah, bom. Só que eu não sei se depende do bioma ou de algo assim. Então, não, galerinha, tá depende, todo mundo aqui? Se eu não me engano, depende. Então vamos lá. Acho que já tá no bioma certo. Are you red or not? Peraí, toma meus. Red or not é o nome de um jogo aí que tá famosinho, ó. Valeu. Vai lá, pode invocar aqui, eu tô aqui pode no cantinho seguro. Pode se ou não pode? Vai lá pra mim. Logo. Ué, a mão dele bugou? Se foda vocês, meus bichos vão ficar batendo aí por mim. Mano, os caras tão tão longe que a mão do cara bugou. É, querido, no foda do Política Game que depende de ter notícia pra poder fazer push. O cara me dropou. Caralho, 58 ouro! Cara, eu tô só aqui embaixo batendo nele. Eu tô voandinho com a minha asa. Boa. Mano, os caras tão gastando muito no Reddit, mano. O cara mandou a seguinte resposta pra notícia. Aparentemente os governos do o governo do Brasil não sabe não conhece o Funk Mut. A gente virou chacota, galera. Cara, eu acho que alguém lá do STF foi xingado. Mano, certeza que foi. Certeza que os caras do Dota. Xingaram o Alexandre de Moraes no LOL e ele ficou puto, tá ligado? A de falar não, vou proibir. Banido. Eu morri. Não sei como. Piqueira, com você, 10 segundos, Piqueira, 10 segundos. Ah, aí, já veio um. Tem um. Caralho! 2 segundos, o custo apontou pra cima de mim! Tchau, que ataque! Morri. Peraí. Nossa. Querendo, tô chegando aí. Calma. Caralho, o bicho atravessa a parede! Só assim pro Golem ficar um chefe minimamente desafiador. Morri, droga. Morreu todo mundo? Nossa! Caralho, velho, o Golem é o nosso maior nemesis. Caralho, é difícil, cara. Mano, ele foi zoar? Pô, pior que não foi nem eu. Cara, não. Ô, Isqueira. Sabe que parada? Me veio umas postas de coisa. Pera aí. Pra chegar aqui é uma desgraça. Por que eu tô esperando você chegar pra teleportar? O cara não ajuda, viu? O cara não ajuda.
O Sebastião é o comerciante, não é? É. Ele não vende Quantai. Deixa eu fazer uma coisa. Pode é que tá de dia, então não vai coisar agora. Porém! É. Ele vai pra cá agora, quando eu entendo. Beleza, mas me vê pelo menos aí umas 10. Toma junto, cara. Obrigado. Fora que, mano, os bichinhos é muito chato, velho. Bicho chato. Bicho que spawna aqui. Ok, 54! Quirino, qual que é a sua defesa, Quirino? Minha defesa? É... 77. A minha é 47. A minha tá 55. Um pouco maior. É porque você tá perto do estátua, não? Eu tô literalmente no golem, filho. Ah, tá. Alguém dropou um item chamado Star Boost em Core? Ah, não. Olha no baú. Vê nos baús ali, se não tiver, e vê a gente aqui de crédito. Ai, cara. Pronto, acabei de fazer um meme novo. Ah, Estela Fuller. Ah, tá, tem que voltar naquele mapa. Cara, isso é maravilhoso. Cara, eu não esperava que jogar Ferrari com o pessoal de Keep Lamb ia ser outra vibe. É, cara, você pode colocar muitas trilhas sonoras em Ferrari que ele vai mudar a vibe. É impressionante. Pô, a própria vibe do Ferrari é muito esquisita. Eu adoro como ela pode variar entre legal construir e ansiedade extrema. Uhum. A própria Empires of Light é prova disso. Inclusive, Alisson, tá chegando a hora, hein? Mas eu tô sabendo que aqui que eu não reparei, mas depois que você mata o Alstron Aureus, tem um bicho que ele muda os drops, então eu tô indo pegar outro drop dele que pra substituir um item que eu já tenho. Caralho, é um item que não só invoca um summon pra mim, como também ele aumenta meu espaço de summon. Que foda. Vale, Esquira. Posso te mostrar um truque? Não. E aí, meu chapa. Tá vendo? Eu estou. Não, você não está vendo. Você está me vendo? Eu tô te vendo sim. Aí é foda. Caralho, 2 dias sem checar meu e-mail. 100 novos e-mails, que porra é essa? Aí o Duolingo? Já fiz. Eu fiz hoje também. Cara, eu faço minha exerção do Duolingo mó cedo. Tá fazendo Duolingo também, Alisson? Também. Porra! Vamos passar a palavra do Duolingo pra frente, rapaz. Fingir que é a palavra da Airfryer. O que é a palavra da Airfryer? Bambi vai baixar o Duolingo. Bambi, baixa o Duolingo aí, tá aprendendo inglês pra jogar Tibia. Opa, peraí, vocês aguentam aí um pouquinho? Aconteceu uma coisa aqui. Já testa aqui, ó.
eu já tenho que aprender inglês, né? Na verdade, eu voltei. Duolingo, eu sou a pessoa que vou e volto pro Duolingo, sabe? E eu acho que é uma bosta. Cara, eu já tô com 10 seguidores no Duolingo. Eu tenho só 3 só. Mas sendo sincero, não muda muita coisa, só a parte de amizade. Eu tô fazendo uma quest dessa semana de amizade com uma tal de Elizabeth. Se não me engano, eu convidei o pedido pra fazer essa semana comigo. Eu nem convidei, o Duolingo só me botou e vai lá, fala filha da puta! Unibird Reward Play Now. Porra, mano, teve por meio 700, pessoal, cara. Pessoal, eu vou demorar um pouquinho, tá? Ok. Já é. Boa sorte aí, querido. Vou avisar meu, mas que consigo. E eu vou aproveitar e vou fazer mais algumas. Eu vou fazer mais algumas lições do Duolingo, que é o que eu tô falando. Caraca, o cara matando a amizade pra poder jogar Duolingo, velho. Não, não, ajuda a mãe com uma mão e com a outra faz as lições do Duolingo. Já volto. Era. Inclusive, um bagulho que eu acho muito engraçado no Duolingo, no japonês, é que muita palavra ocidental é adaptada pra pronúncia dos caras, tá ligado? Beleza. Aí eu já tava lá, comecei a fazer a lição com o nome de país. Eu descobri que Brasil em japonês se escreve assim. Deixa eu ver. Tá no chat. Brasiro? Ah, filha da puta. Deixa eu ver. Buradiro. Sim, que é como eu falo. Buradiro. É porque o japonês, jeito que escreve japonês... Pior que o japonês tem umas tecnicazinhas que, sinceramente, é mais fácil de tu aprender do que parece. Não, pior que eu tava lendo... Você lembra aquele canal que ficou popular que tá ensinando japonês pras pessoas? Sei. Então, ele tava explicando que as regras e formar frase em japonês não é difícil. Muito pelo contrário, não é fácil. O cara, foda do japonês o foda é que... O foda é que são 3 alfabetos que são usados em conjunto, às vezes, na mesma palavra. É, 3 alfabetos juntados em conjunto e cada alfabeto tem o quê? Tem quase 3 mil caracteres? Não, são menos, são menos. Mas tem um monte... Mas tem uma regra muito merda, tá ligado? Não, pera aí. Vamos ver quantos kanjis tem o japonês. Quantos kanjis... Existe no japonês. 2.136 kanjis. Foda-se o japonês que ele tem uma... Ah, não, pera, foi mal. O Ministério da Educação japonês define uma lista de 2.136 kanjis que devem ser usados em textos oficiais. Ou seja, na prática é menos que isso. Ou seja, pra você escrever, tem que saber pelo menos... Duas mil letrinhas. O foda é que é muita regrinha estúpida, tá ligado? Nem tipo, não tem um caractere de já. Pra fazer o som do já, você tem que usar o di e o ia pra fazer um já, tá ligado? É muito esquisito. Ô Siqueira, qual é o arroba daquele teu amigo que segue o Política Games? São 2, qual que você quer? Caralho, são 2, melhor ainda! Qualquer um. Um deles é Roberto CM alguma coisa, o outro não é lá tanto, meu amigo. É só um cara que me segue, que eu conheço mais ou menos, tá ligado? Então vai ser o Roberto. Voltei. Qual é o arroba dele? Roberto Bolani. É Roberto CM alguma coisa. Mano, eu tô olhando esse seguidor do Política Game, tem ninguém com esse nome. Ele parou de te seguir? Não sei, eu só sei que eu tenho um Roberto. É porque eu não lembro a roupa do cara. Mano, teria do zero. Ia marcar ele na publicação só de meme. Cadê? Os episódios.
Eu já tô aqui do lado, Siqueiro. Esperar o Kirino voltar, ele que vai. WhatsApp, meu nobre. Você quer? Ué. Ah, que tu acha de ver um Megamente hoje? Hoje pra amanhã. Amanhã é o anime. É, amanhã vê um Megamine. O único armário não, velho. Mano, o único armário que me interessa se chama Julie Poca. Então, é ele. Caralho. Encaminha pra ele, é isso. Passa a palavra do armário adiante. Acabou de buscar uma DLC pra Education Edition. Cara, me surpreendo com o spawn rate da, desse templo. Falando do Minecraft Education lá para as pontas da União Europeia, é muito utilizado para esse tipo de coisa, então tem um aval de empresas grandes, tá ligado? Já que eu lembro que nas versões antigas do Minecraft Pocket Edition dava pra acessar Education. Hoje em dia logo são sempre separadas. Né. Mas antes eu lembro que dava pra acessar. Mano, isso aqui é a Larissa Manoela? Ok. Larissa Manoela. Siqueira, confirma aí pra mim. Cadê? Tinha uma coisa que veio lá na Larissa Manoela quando eu tava vendo o clique com o Bumble mais cedo. Pô, filmaço. Filmaço esse filme. Filmaço, absurdo de cinema. Sim, filme tem momentos. Tem é esse... ela, mas provavelmente é um Photoshop isso daqui, vai. Não, lógico, mas mano, tá muito bem feito. Sabe o que é o foda? A parte do pescoço pra baixo tá mais bonita que o. Tá mais bonita que a expressão que ela tá fazendo. Aí, tá vendo como é que o cara é misógino? Ele só olha pro corpo da mulher. Bisogno. Mas eu olhei pro rosto também pra falar que tá estranho. Mano, a mina. Mano, o queixo dela tá parecendo com o Giga Shed, tá ligado? Sempre. Pô, além de testudo, a mina queixuda. Mano, ela é amiga do queixo rubro, porra. É, testa rubra. Como é pra você ver como a situação dela no SBT tá triste, velho. Ela não tem dinheiro nem pra comprar roupa por causa dos pais dela. Tá complicado. Tá complicado. Muito, muito triste a situação dela. Você tá vivendo de aluguel. Oh my gosh! O drama de Maria na sua testa. Pup, pup.
Que puta merda. Que puta merda. Que puta merda. Que puta merda. Pô, esse cara aí é foda, velho. Esse cara aí é foda. Eu acho. Acho que se o mundo tivesse mais kick do Tobi, seria melhor. Achei um vídeo do Bambi malhando. Maluco. Já volto. Olha um político, rapaziada. Garanto que não vai valer a pena. Caralho, velho, se bater um vento, sai voando. Ok, deixa eu ver aqui que um amigo meu também foi falar comigo no Discord, deixa eu ver aqui. Ok, o Discord tem que acabar, ok, o TikTok tem que acabar, cara. É algo normal, mas tipo, cara, dá. E é o Rona, cara. Não tem nem discussão. Bambi. Voltei. Ô, Bambi, eu preciso que você faça um favor do caralho pra mim. Que? Vai até o deserto que tá na esquerda do mapa e tenta ver se você consegue matar uns elemental de areia pra mim. O pior que eu tô... Ô, Chiqueira, você sabe qual é uma asa melhor do que essa de... Starlight? Cara, isso que é o foda. Depende. Onde é que fica o deserto que você falou? É, só indo pra esquerda.
Esse aqui, olha, é onde eu... Eu preciso matar... Eu quero fazer o summon do elemental de areia, porque ele tem uns drops que eu quero. É, na moral, eu mudei de ideia, eu não tô afim de sofrer sozinho não. Se querer, vocês vão receber o bagulho também. Pô, não vou abrir o zap depois dessa não. Sofra sozinho aí, ó. Não, tô de sacanagem contigo. Sabe o que é o pior? Isso daqui é pesado demais, vou mandar no Telegram. Caralho. Tem como mandar isso no zap não. Bom que não vai pra galeria. Caralho, vou virar o Matheus Canelo, vou ser banido do WhatsApp, foi velho. Eu já fui banido do zap. Banido do Telegram. Alguém lembra como é que menciona no Telegram, que eu não me lembro? Eu uso o Telegram, porra. Eu só criei essa porra pra entrar no chat do Master. Porque os canal de tô com que seguia tudo, tudo meti o pé. Que net. Mano, eu uso essa porra diariamente, eu esqueci como é que menciona a pessoa. Ah, não tem como mencionar em descrição de imagem. Pera aí, Alisson, você não tá no grupo do Telegram? Que filha da puta, o cara não tá no grupo do Telegram? Opa, turabão, caralho. Vou botar o Alisson no grupo do Telegram. Meu Deus do céu. Ah? Ih, vai dar merda. Vai dar merda não? Deu merda. Eu não sei o que é, galerinha. É porque eu tô querendo invocar um mini boss aqui. Invoque, se você tubarão. Não matar. Se você não matar, é 20 na conta do. É 20 na conta do bando. Um enorme Zepic Predator Approach. Ih, que legal! Eu acho que não é o que você quer, Pedro. Não, é sim, é o tubarão. Ô, Alisson, eu tenho que te dar uma breve descrição do grupo do Telegram, tá? O que a gente considera pesado demais pra entrar no WhatsApp. Ah lá, ele tá aqui. Onde? No deserto onde tá esse bagulho do Quirino. Ah, boa. Eu devia ter marcado meu spawn aqui? Deveria. E o pior é que não dá pra... Ah, dá pra usar. Ele deve ser... Ele não vai ser tão forte. Mas você tá quase não morrendo. É, o foda é que eu tô com pouca vida já. Ah, o cara voa, velho. Olha aí. Massa. Com isso a gente já vai ter matado. Como ele é mini boss, o spawn dele é normal. Morreu. Ah, ele morreu. Nossa, morreu com esse barulho. Voltei. Aê. Ele morreu logo quando a gente derrotou um tubarão aqui. Então, dá pra fazer invasão goblin. Você já fez o bagulho? Mas eu tenho todos os materiais. Porra, ele só dropa uma bag? Ele não dropa bag. Ah, tá. Então sumando aí invasão goblin. Ele dropou uma pipa. Uma pipa. E ele também dropou uma chave do deserto. Boa. Mas a invasão goblin não dropa mais do que depois que a gente mata o golem? Não. Não. Ela é... Não, vou fazer. Pode spawnar aí, se quiser, tá na juro. Agora, antes que eu... Cadê o mercante, galerinha? Alguém sabe? Ele ainda não teleportou pra cá. Ah não, ele tá lá no bagulho do Quirino. Sabe por que eu acho que ele não teleportou? Nice. Posso fazer? Ué, ele posso não... ativar? Pode. Ah, Quirino, não, Siqueira, não. Pode colocar as barricadas na porta? Pera aí que eu estou fazendo armas. Deixa eu ver... Coloquei de um lado...
Ok, deixa eu acabar. Então. Coloquei do outro. Vou aproveitar e vou botar a relíquia do Find Shark no chão. Boa. Ok. Ah, não. Do leste, então eles estão vindo no ataque, né? Oh, isso aqui é maneiro. Ok. Ô, gente. Por curiosidade, o YouTube é filha da puta com vocês também? Como assim? Você viu que eu mandei a gente dar cal, Guad? YouTube? Não, eu tô falando. Eu tô falando no sentido do tipo, do nada o YouTube começa a te recomendar vídeo de um produto que tu com certeza vai ficar com vontade de comprar e gastar dinheiro e se endividar. Não. Foi só comigo mesmo. O Discord tá foda, mané. Não, o YouTube me recomenda umas paradas que eu sei que eu nunca vou comprar, porque eu acho velho, eu não vou usar essa merda. Para de me recomendar essa porra. Leste. Pô, mano. Quem entrou? Quem? Jesus. Jesus saiu. Jesus voltou. Jesus é pica, velho. Ele vai e volta. 3 segundos depois. Que nem a Bíblia prometia. Não teve problema. 3 segundos. O cara é uma máquina. O cara é uma máquina. Uma máquina. A gente já vai acabar com a invasão Goblin, galerinha. Ah, não. Cara, pior que dropou um item pra Rogue. Tá difícil aí, tio? Quem dropou um item chamado The First Shadow Flame? Eu também dropei um item pra Maga, 10 de magia. Cara, eu vou dropar uma de Rogue também, só que essa daqui eu acho meio paia. É. Pô. Alguém dropou um. Normal, só pra você que tá assim. Querida. Tomar no cu, cara. Eu posso. O Torugo reagiu com um foguinho. Foda-se. O cara que filmou isso. Ah, tem outro. Pode usar o estandarte quantas vezes quiser. Caralho, isso aqui é verdade. O spawn de coisa infinita com esse mod. Ah, tá. Então pode spawnar outro? Ah, por mim pode ser. Tanto faz, a gente trucida. Mano, meus morceguinhos já acaba com a invasão, tá ligado?
caralho, o Torugo tá frenético. O Torugo tá insano, mané. Alô? Aê! Realmente? Alô? Alô? O Torugo só chegou depois de eu comentar sobre o vídeo que o God mandou no Telegram. Caraca, mano, tá cortando tudo aqui pra mim, velho. Que bosta. Aí, ó, não sou só eu, seus otários. Voltei. Essa galera que usa gatonete aí. Gagonete. Siqueira, você lembra da Itapajanete? Itapajanete. Essa é boa. Janete. Jurenja, Jurenja, ei, ei, no senshi tachi yo. Jurenja, Jurenja, kimi mo kakeru. Na moral, não vou copiar essa porra não. Vou digitar essa porra não, vou copiar ou mandar pra alguém aqui. Ai, Jurenja. Ah, vocês começaram outro? O TV é não, isso aqui é um item. Mas ele dropa do quê? Ele sabe pelo menos? O Goblin Warlock. Ah, tá. É aquele que fica se movendo pela arena. É o que tanca mais que um hit. Aqui o Dabajana falando que o Persona 3 Reloaded é o primeiro candidato ao Game of the Year de 2024. Não duvido. Eu nem lembro. Cara, que tristeza. Cara, eu gosto cara, eu gosto de Persona, mas eu tava admitindo. Mano, o fato dele ser galera, um vocês estão me vendo? Aqui, ó. Bosta. Careca, careca! Ah. Não! Careca, cara, mal agora careca. O filme ficou calmo. Não, pera, agora é sem meme. Torugo, que entrada e som é essa? Cadê? Maluco, o cabelo dele meu faz Deus. Um... Meu Deus! Uma... Torugo realmente vai... Torugo realmente tá virando é, Walter White, cara. Tá pra... Ô, Torugo, você vai no cinema? E essas duas entradas aí? Não, pior que se, o Torugo, você tem realmente um futuro pra calvície. Nossa, que bosta, tá cortando tudo aqui pra mim, por causa da internet. É um comando que eu preciso botar na inicialização de um jogo pra poder corrigir um bug. Mas aí eu tô com preguiça de digitar isso no teclado do Steam, que eu mandei pra tu pra eu copiar. Ah, joga as coisas game de meio. Tá, tá inaudível. Não, não, tô configurando, é diferente, eu não vou jogar. Hashtag Torugo Calvo. Alguém dropou... Não. Então, eu queria mostrar. Eu, como eu tô jogando Magic, eu comprei um playmat. Né, ele joga fazer. Magic! Critica daí, muito, não você joga também. Daí, fazer um playmat pra mim. Olha o playmat que eu fiz. Caralho, muito bom. Ah, mas o Torugo, calma. Torugo, vamos definir que tipo de pessoa você é. Qual estilo de Magic você joga? Eu fiz um playmatch do John Cena. Não, mas ele quer saber qual deck você usa azul. Não, qual deck não. Não, não é o deck. Eu quero saber se ele joga Commander ou... Yeah. Qual o estilo de jogo de Magic que tu joga? O Commander ou o normal? Mano, não dá. Não tá dando pra conversar. Peraí, agora. Nigata. Vou ficar numa parte muito alta do mapa, onde não spawn e o Weaver. Vamos até se dropar. Valeu, cara. A humilhação do lado, então? Pelo menos tem conteúdo aí. Tenta focar nos feiticeiros. Cara, eu quase tomei um susto. Tem uma fúria aqui no meu quarto. Thank you.
Eu dropei. Meu DPS médio é de 500 de dano por segundo. Nossa, o meu é de 2k. Eu não tô batendo muito em bicho, então. Eu consegui um First Shadow Flame. Quem vai querer? Eu. Caga, jura. Minha pipa, Bambi. Tchê, muito foda essa pipa. Pera aí um momentinho. Cafezinho em mãos. Bora pro baralho, querido. O quê? Cafezinho. Quando vocês quiserem, eu vulgo quando o Bambi fizer o caminho todo de novo pra teleportar pra ele. Porra, esse cara é cara pilantra, velho. Esse cara não vem. Pilantra, caralho, tu me deixou pra fazer o eclipse sozinho, filho da puta. Porra, pilantragem isso aí, mano. Então tá rodando legal, não tem muito o que otimizar, não.
Scorial War. Ninguém sabe onde é que consegue Scorial War? Não sei. Scorial War é no abismo com a pirâmide fotógrafa do Golem. A pedestal. Então a gente vai precisar de muito Scorial War. É. O Bambi entra no time vermelho, pô. Ele tá no time vermelho pra teleportar pra você. Nego. Já me baixo, nego. Vamos lá, eu vou na base rapidinho, que eu vou pegar aqui um negócio, acabei de ver. Mano, o Discord de hoje tá impossível, cara. Tá, vocês já estão aí? Não, eu posso com o Alisson. Alicus. Ok, peraí. Tô indo. Alicus, cadê tu? Não sabia que você tava indo pra aí. Ok, beleza, peraí. Everyone is. Everyone goleiro. É que nem Smash Bros. Isso aqui, ó. Todo mundo está pronto. Estou, spawn o goleiro. I want to. Ô, porra, você já... Ô, velho, se... Nem vi que o Golem tinha acordado, mané. Mano, essa garrafinha aqui fez muito boa. É a fase 2 dele. Não, dessa vez eu consigo. Tô campeão de tudo. Eu não enxergo meu mouse. Eu também okay. Não. Mano, é muito. Aí eu não consigo mirar. É muito meme da perna, cara. É putaria de mata. Mas a gente tomou damage até agora. Estava. Espera só quando tiver pegue calado. Morri. Caralho, eu aguentei até um terço da vida dele no damage. Não sei como. Cinema. Ó, dá pra ir ainda, dá pra ir. Confia, galera. Filha da... Nem fudeu que todo mundo morreu. Morreu, mano. Este é menino está... Pior que é. Brincadeira. Mano, vamos todo mundo pra dungeon mesmo. O caminho tá sem espinho. Você tirou os espinhos? Eu tirei os espinhos, que é os espinhos que tava fudendo o esquema. Ah, então nice, eu preciso gastar poção com isso. Mano, eu vim num lugar que há muito tempo não vinha. É. Barulho de cobra, eu vim só ver como é que tá o pessoal agora do outro coisa. E a pólvora? Valeu, ainda estou bem. Posso pegar esse ectoplasma? Se tem algum problema? Fiat. Peguei os ectoplasmas. Não, acho que ninguém vai usar isso. Acho que eu vou fazer o item pra summonar o último evento. Foda-se, eu vou trocar de armadura. Vou pegar a armadura Spool. Bug. Você vai pegar a armadura e bug.
Hadoug. Hadouken, Yoryugen. Hagug. Hamud Habibi. É pra você que gosta de navegar no site. Eu vou apresentar a dentro do site. Olha. Vou ficar essa porra. Ih, só pode dar de noite, e aí? Vem logo, vem pro boss, vem pro boss. Pera aí, deixa eu pegar o outro. Esse devido são de noite. E eles são pós-golem, então não vai dar pra spawnar eles agora. Não, o Pokémon é pós-pantera, pô. Pós-pantera. É, pô. Ah, gente, então. Esperar todo mundo recuperar o HP aí, isso aí. Cara, eu tô adorando ver o pessoal hypado com o solo level. Cara, é um negócio, tipo assim, eu vi que o anime tá legal de alguns clãs. Talvez eu veja. É, porque, tipo assim, eu vi a história do mangá, eu sei como termina. E conhecendo merda. A comunidade... Não é uma merda, termina legal. Mas conhecendo o jeito que a comunidade de anime é, ninguém vai gostar do final. É o final, tipo, não é bom, é decente. É aceitável. Isso, ele é aceitável. Não é ruim, não é bom, não fede nem cheira. Muda. Por mim pode falar um goleiro já. É. Quanto dinheiro da sua. Ih, olha, eu querendo. Eu tô quase vendo o anime que tu curte, que é aquele Meshel. Que é do Mago. Mano, vê. Pai, vê Meshel. Porque a última abertura que eles lançaram foi feita pela Flip Dance. Que abertura gostosa. Mano, uma abertura maravilhosa. Dá pra começar, gente? Aquela abertura vem de anime, cara. Eu não posso negar. Aquela abertura vem de anime. Pô, eu posso falar pra tu? O hype que eu tenho com o Meshel é o hype de início de... Qual é o nome daquele anime que era, o início era bom e ficou uma merda no meio e no final? 6, 2... Não, Nanatsu. Nanatsu não tinha hype desde o início, eu sabia que ia ficar uma merda desde o início. 3, 2... Vou cair, puta. Porra, esqueci o nome do... Olha isso, cara. Aquele anime com o Vita do Poder das Trevas. Cara, as mãos do Golem é isso, cara. Tudo... Alô? Alô? Não, gente, não fica muito quieto não, gente. O Jorge não tá bom hoje não. Hoje não, tá bom essa semana. Mano, o pessoal tá acompanhando a minha saga de não conseguir transmitir coisas. Tá sendo deprimente. Não é só você, a transmissão do bando quando a gente tava assistindo o clique tava meio zoada também. Caralho, o tiro dele atravessa a parede! Bicho teleporte, o bicho vivo! Nossa. Tem dois, tem um que atravessa e tem um que clica. Vocês eram um golem difícil. Agora você entendeu. Cara, eu teleportei do meu. Eu não durei. Ô querido, tanca aí. Querido, você tem só uma função. Nossa, daqui fora que não dá pra. Pode ir como eu sou só, mano. Eu tenho que primeiro voltar as coisas por fora. Não dá nem pra pegar o golpe de mais uma turma. Não, calma, tem eu e o Alisson aqui. Nossa, tá só você. Só tinha você. O Alisson aqui. Só você. 5 segundos. Aí o foda é que eu. Querendo veio, 3 segundos. Não morre. Mano, foda esse projétil dele que spawna do nada. Ó, dá pra matar. Cuidado. Nossa,
Tomei. Ganhamos. Morreu. Ganhamos. Cara, todo mundo morreu? Ainda. Todo mundo morreu. Não tem ninguém lá? O problema é que eu morri, não vai dar pra teleportar pra mim. Eu vou esperar alguém lá, sem ofensas. Desgraça. Porém, olha o que eu tenho agora, ó. Agora eu preciso. Ah, eu preciso pegar essa picareta. Ela é picareta? Ah, eu dropei mais um, toma, Alice. Ah, porra, Alice, deixa eu dropar aqui. Pera, eu posso teleportar pra base. Pera aí, voltei aqui. Dropa aí. Valeu. Querido, cadê tu? Tem que dar meus cascos de besouro. E até joga essa picareta aqui de. De adamantita. Caralho. Pera, vocês já cataram tudo que tem lá embaixo? A bolsa ainda tá lá. A bolsa ainda tá lá. Tem que pegar. Eu vou pegar lá. Ô Bambi, quando você estiver lá, me avisa que eu teleporto. Esse daí foi. Foi perto. Próximo boss eu nem sei qual que é. Aí só digo uma coisa, pick action. Aqui em cima, aqui. Cadê a bolsa dessa fase? Aqui, agora é a lua de abóbora. Deixa eu ver aqui, boys. Agora o próximo é do Fishron, galerinha. Sabe o que eu tenho agora, Bambi? O quê? Eu não vou usar, mas eu tenho um casco celestial. Pedra brilhante, aumenta a regeneração de vida, casco de besouro, punho de golem, olho do golem. Se alguém pegar uma coisa de luz. Se alguém pegar uma coisa de mago aí, dá pra mim. Eu peguei coisa de melee. Eu também. Quem pegou coisa de summoner, por favor? Querido, você quer? Punho do golem? É, querido, toma meu. Não vale muito a pena, de besouro. Sinceramente. Pega ali meus cascos de besouro. Pra precisar. O Goblin tá aqui na base. Pergunta. Essa picareta aqui do coisa é melhor que a do. Sim. A pickaxe? Sim. Ela tem coisa que só essa picareta quebra. É. Ô, Siqueira, você sabe onde é que spawna a escória O? É. No pior lugar possível, me segue. Peraí. Eu vou teleportar pra ti, peraí. Eu recomendo que você tenha um item pra respirar embaixo d'água. Qual que é o item pra respirar debaixo d'água? Tem alguns, só que eu não lembro quais. Cadê o mercante, galerinha? Tem a poção de respirar debaixo d'água? Não lembro. Deve ter no baú. Não, tem de restauração. Seria também uma boa levar uma de espiólogo também. Não, de espiólogo não precisa. Não precisa. Sabe o que era bom da gente ter mesmo? Uma concha que tem chance de spawnar do inimigo que spawna na Rita. Fale. Porque ela fica no limite da nossa movimentação embaixo da água. Vocês guardaram os cascos de besouro de vocês? Sim, tá tudo no baú. Eu dropei o meu aí, só que eu acho que o Alisson pegou. Tá, o que eu preciso. O que eu preciso pra fazer a armadura de besouro? Só a armadura de tartaruga e o casco. Cara, agora que eu matei o God, eu posso fazer Hidromagic Armor, que é melhor. Sim. E é. Armaduras. O foda é que eu não tenho muito coisa de esperar embaixo d'água com esse personagem. Cara, deixa eu ver aqui, agora eu vou. Ou a Valhalla Knight Armor. Bem possível. Deixa eu ver, agora é. Pré-lunar evento, eu preciso da Hidrothermic. Tem nem que negócio é isso. Hidrothermic. Ah, também aumenta o número de sentries. Fairings. O Aquatic Emblem, esse mesmo. Pessoal, estou com 90 de defesa.
Boa. Bom, negado, eu vou descer no abismo. Negado. E eu guardei o punho do Golem. Deixa eu pegar ele aqui. Preciso de Black Fair. Arison, se você quiser me seguir, a hora é agora. Onde que eu consigo essa bodega? Ah. É, eu vou ter que fazer a Pumpkin Moon. Eu já tenho uma no baú. Boa. Daqui a não pouco você, eu... todo mundo. Eu acabei você de... quer que eu invoque? Não, agora não, agora não. Não, agora não, agora não, agora não. No abismo. E já tá no meio da noite também, agora pode ficar ela de calamita. Sigilo, calamita. Deixa eu ver onde é que eu pego essa. Ah, deixa eu refugiar isso daqui. Escolha bar. Cadê o Goblin? Aqui. Preciso de escória. Ah, Siqueira, você não me mostrou onde é que você pega a escória, ó. Ô, Siqueira. Ok. Qual que é o item que você tá usando, por exemplo? Eu tô usando um Aquatic Emblem. Hidrotermic. Deixa eu ver. Recipe. Deixa eu ver como é que faz o item de. Aquatic Emblem, se não me engano, é do. Onde que consegue o Core of Havoc? Deixa eu ver. Ectoplasm, Essência of Havoc. Ah, preciso de ectoplasma. Alguém tem ectoplasma? Ninguém tem ectoplasma? Então, bora lá farmar. Reinicia o modem aqui, a gente espera. É. Siqueira, acabei de perceber que eu vou precisar de Scorial Ori pra fazer armadura. Qual que é o nome do item? Agora você tem que abrir o abismo, né, fela da puta? Qual que é o nome mesmo do item, Siqueira? É, tem vários, mas o que eu tô usando é o Aquatic Emblem. Mano, olha aqui, olha onde, olha o quão fundo eu tô. Light Pet! Nossa, isso aqui vai ser bom. Mano, tem algum... eu vou precisar de alguma coisa do abismo? Eu não possivelmente sei. Possivelmente. Eu sei que. Eu acho que quase todo mundo aqui. O abismo é um bioma importante. Isso que é o foda, eu não tenho como. Eu não tenho como descer na praia ácida. Triste. É só respirar essa. Não tem qualquer item que te deixa respirar embaixo d'água. Tá. Então, eu tô dando bastante pra pros inimigos aqui não seria um problema. E aí? E aí, Monark aqui. Deixa eu ver mais um vídeo. Eu lembrei primeiro do Monark. Mas a música da vida é muito bonita. E aí? Monark aqui. Entendido, mas... O que você está fazendo? Eu estou minerando. Mineração também é parte da progressão da área aqui. Tá, mas é o lance, tipo... esse Score Ore, eu não sei se eu também vou precisar dele. É, ele faz muita coisa. Sim. Então eu vou catar ele. O Life Alloy, que literal é usado até o Cosmo Lord, eu acho. Eu tô farmando aqui que eu vou precisar. Meu Deus, eu caí muito fundo. Ah, deu pra uma arma de rogue legal. Eu vou lá na praia farmar tubarão. O cara vai fazer Mega Shark. Pera, tem alguém que tá fazendo... Tem algum capacete de mergulho nos baús? Porra, consegue lá. Tu viu que eu acabei de conferir, né? Eu não achei. Alguém vende isso? Creio que não.
Tá, Siqueira, eu já tenho 105 Score Hour. Já precisa de mais? Mais, mais. Aqui tem pra caralho. Pega mais, pega mais. Pega a quantidade que você, mais, que você puder, querido. Tô sentindo uma coisa, obrigado, Alex KV! KV! Que porra é essa, pequeno? Deixa eu olhar aqui. Ah, é um só. Já tem suficiente. Ok, já tenho. Você configurou a tecla? Sim, é o que é, eu reconfigurei. Tá, vocês pegaram a score, gente? Cara, aqui mais pra baixo onde eu tô, não tô encontrando Score Hour. Deve ser outra camada do abismo já. É qual o nome do item pra ir no abismo? Na verdade, o Kirino ali. Cara, tem um. É um que tem que. Mano, se deixar respirar embaixo d'água, tá valendo. Pô, mas qual o nome do item? Depende. Cara, um que eu tô tentando fazer é o equipamento de mergulho, que você pode evoluir ele. Pera aí, deixa eu ver uma coisinha aqui na base. Dá uns score a hora aí, Siqueira. Na moralzinha. Porra, aqui. Pera aí que a gata tá aqui. Deixa eu ver se ela tem um comentário importante pra fazer sobre o vídeo. Ela não tem. Foda. Mindê, Siqueira. Calma. Finalmente, escolhe a barra. Mindê, papai. Mindê. Você fez quantas barras, Siqueira? 51 só. Eu quero conseguir uma coisa. Espero. Eu consegui fazer 41 barras. Mindê. Caralho. Mindê, querido. Mindê. Deixa eu ver o que eu consigo fazer com isso. Peguei um rocket launch. Em algum lugar. É, Hellfire. O que que você diz? Agora é o dia. Queridos, Mindê, queridos. Escória bar. Nossa, vou fazer várias de pesca com isso. Dá pra fazer escudo do Hades com ela também. Os itens para nossa progressão.
travou todas as escórias O. Eu coloquei tudo. Bambi. Okay. Porra, se depender do Bambi, eu vou. Pode me passar só duas escolhas. É, pá. Quantas que você quer? Na verdade, a gente vai chamando a. Ah, esse que é o foda, eu achei que tava anoitecendo, tava era amanhecendo. Opa. Tá. Tadã. Lá, pergunta... caralho. Pergunta pra vocês. Ah, é, vocês não tem casa, né? Bom. Meu plano era todo mundo deitar numa cama pro tempo passar mais rápido. Acho que só um player precisa. Não, tem que ser todo, se não me engano. Ou é 50%, não sei como é que funciona. Eu tô olhando aqui, tá passando 1 minuto por segundo, isso é o tempo padrão. Agora um. Agora eu tenho mais slot de bicho. Pronto, agora eu tenho mais main ainda na tela. Agora tem que voltar naquele bioma lá de coisa galáctica. E pegar a turret que eu esqueci de pegar. Death Revo aqui vai tomar no cu. Hã? Pera, pode of Revo. É Essence of Revo que é ectoplasma. É Essence of Revo que a gente tá entupido disso. Bom, foda é ectoplasma. Que o Bambi já passou a mão, que legal. Não, cara, o ectoplasma aí eu tinha pego cedo. Caralho, quase que eu fiz merda, hein? Cara. Agora de descer a dungeon. Cara, tem que ver aqui. Ravager.
2, só pro DC, né, que tá plasma. E a vida que vocês foram fazer a Pokémon. Não é o caso ainda. Olha, madura, credo. Conferiu. Ok, não é o suficiente. Bom, vou partir para uma quest. Vou fazer que nem Minecraft, vou cavar até o inferno. O que você está procurando? Um inimigo, acredite ou não. Você está procurando Satanás? Eu tô procurando Satanás para bater de frente com Satanás. Não, mentira, que tem um bicho. Você manja aquele Astral Reus? Depois que ele morre, sabe aqueles inimigos do bioma astral? Eles ganham drops novos. Sendo... Os drops de summoner do Astral Heroes não vem dele. Vem dos bichos de lá. Vem do bioma dele. Os bichos do bioma dele ganham novos drops. Eu dropei um tal de Plague Cell Canister. Matando um bichão aqui que spawnou. Cara, você não tem ideia de quanto bloco eu já tô na mão. Se eu não relembro, o que a gente já fez? No caminho... Ah, do caminho da masmorra? Não, no elevator, porra. Porque tem que ser no bioma de astral, mas peraí, esse evento tá no bioma de astral? Bom. Tá. Vou deixar aqui. Será, com isso eu tenho garantido pro próximo, mas vamos caçar mais. Aracne... Só tem um drop que é dele mesmo, que é de Summon. Mas que é uma arma, na verdade. Que é pra substituir a Morningstar. Que depois foda-se que eu vou substituir pelo Kaleidoscópio. Tá, não tem nada. Boa sorte. Boa sorte, Alisson. E o que aconteceu, Bambi? Crasso o jogo. Drop Kaleidoscópio, né, Alisson? É Empress of Light, não é? É. Mas eu vou ter que aproveitar de qualquer forma, Terra Prisma. A parada é que a Terra Prisma é um drop garantido, o Kaleidoscópio não. Sim. É, cara, sinceramente, a Terra Prisma é bem melhorzinha. Porra, bem melhorzinha. Caralho, é Terra Prisma, Bambi. Eu não sei como é que ela tá nesse mod, esse que é o pior. Terra Prisma é Terra Prisma, independente se ela tá boa ou não.
eu consegui morrer no bioma de astral. É. De boa. 84 Core of Havoc aqui, farmei à toa essa porra. Mano, você vai querer esse cajado de astralacneia? Ah não, pera, quem que é o mago? Cara, eu já tenho tudo que eu preciso, sinceramente. Todos os itens. Bambi, você tá jogando de que classe, Bambi, mesmo? Eu só pra mago. Mago. Taca no baú. Beleza, agora eu tenho uma armadura nova. Pega o meu drip. Iluminita pra melhorar. A música tema de Terraria é uma vibe maluca, cara. Como é que pega Dark Plaza? Pô, Bambi, tá difícil aí, hein? Não sei o que que houve não, cara. Deu uma caída fodida. Internet oscilando. Senti o boneco errado. Bambi, lembra o problema que tu tava tendo com o Edblock esses dias? Eu falei o YouTube... ele. Não, o YouTube tá fazendo isso de propósito. Eu falei com ele, ele me no nem o PC, o navegador. Cara, eu só sei de uma coisa, mudei o Adblock e funcionou certinho. Uso o Adblock e não me arrependo. Exato. Sabe o que é a parte que me dá raiva mesmo? O YouTube detecta esse adblocker mesmo se tiver YouTube Premium. É, isso que é o pior. E mesmo com o YouTube Premium ele vai foder com o navegador. Caralho, velho. Nem quando você paga, os caras. Porque tecnicamente o que tá detectando é o adblock, não é o YouTube, é o navegador. E tem alguns adblocks que estavam com um bug que tava causando um aumento de 25% de uso da CPU. Nossa. Tá meio tarde pra começar a pumpkin, não vou dar certo. Eu acho que dá. Ó, pode ir invocando a Pumpkin Moon, qualquer coisa eu teleporto de volta, beleza? Quem chegou? Olá! Olá, Kid! Dombures! Domburacão! Então vamos começar a Pumpkin Moon, gente? Dom Buracão virou membro presente aqui do... Vocês vão fazer o quê? Começar a jogar Telex. Estamos a jogar Telex Free, pera aí. Deixa eu compartilhar aqui a tela pro Kij. Deixa eu ver. O Kij vai saber a minha emocionante gameplay de Samu, né? Alguém spawna a coisa, por favor? Eu não sei com quem que tá o som, né? Eu deixei no baú. Qualquer coisa é só pegar 5 ectoplasmas e 30 abóboras. Por algum motivo, minha Steam não tá querendo abrir hoje.
Sério, foda. Caralho. Dá dois murrão, resolve. É, terça-feira à noite, o Steam fica instável porque é a atualização dos servidores. Ah. Isso é uma informação de utilidade pública, hein? Não, mas isso aí sempre. Toda terça-feira à noite a gente fica com bug, lag. Enfim, vocês vão invocar essa porra aí ou não? Aí tá esperando, eu tô esperando o Summon. Quem que tá? Eu não sei com quem que tá o Summon. Uma parada não. Interessante sobre isso, do bug da Steam. O Adson falou que tá no baú. Qualquer antes coisa que gente... eu falei, é pegar 5 ectoplasma e 30 abóboras. Acaba que era God. Não, que essa parada da Steam, antes a gente não sentia tanto, porque os servidores ficavam em São Paulo ou a gente usava o servidor argentino. Agora a Steam tá implementando servidores quase pra cada estado. Tem até servidor exclusivo do Rio de Janeiro. Isso é maneiro. Isso é maneiro que melhora o serviço. Não, tanto que vocês podem na Steam agora, na parte de navegação de download, selecionar qual servidor você quer do Brasil. Tem Brasília, Porto Alegre, Recife, Rio de Janeiro e São Paulo. E falar, dá diferença no download. Muita. Quero ver se eu consigo pegar aqui a parada antes de acabar o evento. E você de boas o evento, querido? Mas querido, o evento aí tá hard? Tá de árvore. A deck free, porra. Governo chinês proíbe o compra de placa de vídeo da Nvidia pelos cidadãos chineses. Universidades chinesas estão contrabandeando essas placas pra usar nos computadores deles. Rapaz, olha, tem uma Morning Wood aqui dentro. Nossa, velho, que bicho filho da puta. Nossa, não tem como ver. Enfim, agora que o bagulho começa mesmo, porque tem que matar os rei bóbora. Ai, até agora nada de quadribol. É porque não é esse drop. Falar em drops, deixa eu ver os drops da nuvem. Na nuvem não, da Twitch. Morri na base. Acontece. Mano, tem porra. Aquela da puta que fechou a saída da casa, velho. Bambi. Ah, não entra bicha. Não, pior que não entra bicha na pump. Não, caralho, o bicho já atravessa a parede de qualquer jeito. Coitado do Arias, ele não sabia. Pô, velho. Não, mas eu não tava, eu tava até agora minerando. E aí, queijo, como é que tá? Tá com luz, pelo menos. Tá com luz, por enquanto. Vira essa boca pra lá. Não, pô, queijo, veja pelo lado do bom. Pelo menos tua cidade não foi alagada. Teu bairro não ficou alagado na altura do teto do carro. Graças a Deus não, cara. Eu morava com essas fodidas. Sabe o caralho, o Rio de Janeiro. Cara, não precisa nem da criminalidade. Eu acho que o local Rio de Janeiro tá zicado, velho. Mano, é porque o Rio de Janeiro é que a maior parte dos bairros fica entre duas montanhas. Aí tem a praia. É um clima subtropical aqui, com gostinho de inferno. O Rio de Janeiro inteiro já não tem gostinho de inferno? Não, mas o que eu tô querendo dizer aqui, por causa da temperatura, as coisas estragam com mais facilidade aqui. Se você mora perto da praia,
Tipo assim, não tô falando tipo, de frete, tô falando tipo, 1 km, tem muita chance de você ter maresia nos aparelhos eletrônicos, por exemplo. Então. Ué, tem. O Kiji mora na ilha do governador, ele sabe como é. Aí, Arthur, eu dropei um bagulho pra tu. Ok, o script? No script não acho é. Que é essa porra aí mesmo. Eu peguei o. É o scroll, né? Eu peguei o chicote que dá pra quê? Beleza. Deixa eu ver o que eu preciso desse evento. Eu preciso dos itens pra fazer armadura. Aí, dropou opa. Aqui o bagulho que eu queria Quadribal? Sim. Eu boto né, o meu agora. Papiro de. É, onde é que pega a Hercules Spiral? Eu não me recordo, mas eu acho que é no deserto, escreveu. Ah, é vendido pelo Witch Doctor. É, a última vez que eu vi ele tava no alto de alguma coisa. Ah, eu não consegui dropar o bagulho. Valeu, mano. Você dropou quantas cordas, Siqueira? Caraca, eu dropei duas Witch, não sei das quantas. As vassourinhas? É. Eu vou tacar no baú. Porra, me toma aí. Isso. Você dropou só um pergaminho do Necromancer? Só. Beleza. Alguém dropou mais algum? Não. Siqueira, a gente tem aquele bagulhinho lá do. Das Ilhas do Céu? Ah, já colocaram aqui. Que delícia! Deixa eu pegar aqui, eu botei umas 500 cópias do mesmo item no baú. Que depressão, cara. Os caras conseguiram todas as coisas dele. Onde é que tá o Witch Doctor? O Witch Doctor é qualquer. Quem que é ele mesmo? Jungle. Provavelmente tá na jungle. Olha no mapa. Aí, Alisson, pera aí, vai não. Toma isso aqui primeiro. Pra fazer tua armadura. Valeu, é o que? Madeira. Agora eu dropei a madeirinha aqui, pô. Como é que eu transformo essa madeira aqui? É um assustador, aumenta o número de. Ah, não! Eu sou burro pra caramba, eu consegui dropar assim. Sabe demais. Ah, não, isso aqui é a. Ah, isso aqui é a árvore. Não é a vassoura. Siqueira, você tem mais madeira? Eu girei tudo que eu tinha. Querido, você tem Alexa, mais de madeira assustadora? Guardei no baú. É, agora é esperar as Wyvern spawnar. Exatamente. Uma pergunta, vocês acham que dá pra fazer o pós-game inteiro? Ah, nem fudendo, quem foi? Bambi! Quem foi o filho da puta? Que foi? Você teve uma madeira assustadora, Bambi? Deve ter no baú. Mano, quem foi o filho da puta que spawnou o evento do Marciano? Bambi? Não, cara, eu literalmente preciso de umas 11 madeiras pra completar as pernas. Eu acho que deve ter no baú, cara. Não tenho certeza. Eu guardei no baú as madeiras. Eu já peguei todas do baú. Eu vou pra jungle, falou aí. Ô velho, pra camarar odeio esse evento. O foda é que o Kirino vai precisar de coisa dele. Se der bom, vai dropar agora pra poupar a nossa labuta aqui. Pior que literalmente eu vou dizer que vocês façam mais uma noite da lua de abóbora aí, da Pumpkin Moon. Ah, por mim não tem problema. É, prefiro a Pumpkin Moon que o Marshall Mad, né? Aí só no Salter. Tá ali do lado. Ah, Bambi, onde é que você colocou o chicote novo? Tá aqui no baú. Porra, mano. Cuidado que agora ele explodiu. Caralho, filho da. Qual que é o nome do chicote? É o da Carve. Ah,
que vai tomar no cu desse evento. Caralho. Não tem. É Dark Hazard mesmo? Dark Hazard. Os caras ali de vassoura. Não tem nenhum mano. Chicote chamado Dark Hazard, Bambi. O cara tá em confusão. Tá. É, aí precisa. É colheita da sombra, alguma coisa. É colheita. Colheita sombria, algo assim. Colheita maldita. Maldê? Não, não, sombria mesmo. Seria sombria, seria sombria mesmo. Tem que ver como que tá aqui. Mas é que o comum Terrard é traduzido. Ah, mas ele tá dando menos dano que o Mangual. Mangaça? Recua, as invocações do tacarão, os inimigos que eu vou fazer aqui, é. O Mangual tá muito melhor. Ingmin, que porra é. Cadê ele? Acabou o evento. Não, tá no. Mata ele, tá aqui do lado. Ah, ele vai precisar bem desse cara aí. Veio o Shino Star. Vê se dropou o Influx Weaver, querido. Dropou, querido? Eu acho que sim. Dropou o quê? Você vai gostar, vem cá. O quê? Dropei um bagulho que tu vai curtir, vem cá. Tá fazendo com quem isso, querido? Tá na Jura? Toma de fé. Shino K. É quem é próximo de torreta, não é? Não, isso daí é suma. É torreta, não é torreta. Caralho, que foda! Não, é sumo mesmo. É sumo que se eu buffar fica melhor do que... Cara, alguém é, tem... eu só preciso de dinheiro pra poder reforjar isso aqui. Deixa eu ver, cadê o... Morreu o cara lá. Mano, alguém tem um Sky Mill, mano? Que eu preciso aqui. Nossa, travando muito. O baú é minha agora. Então vou poder voar de novo. Aliás, Alisson, você precisava de quantas madeiras coisa? Eu catei mais. Eu tô com 230. Cara, porque eu catei mais algumas e deixei no baú algumas que estavam espalhadas pelo mapa que a gente não tinha pego. Olha se isso aí dá. Não, vai faltar 8. Nossa. Era só 8 mesmo? Era só 3 que tinha? Era. Infelizmente. Porra, eu acho que. Pelo menos eu peguei uma ação melhor. Eu só preciso do golpe do inventor. Todas que eu tinha. Bambi, taquei... Bambi, olha o inventário, velho. Não, todas que eu tinha eu já tá aqui no baú, não tenho aqui nenhuma. Infelizmente. Não é possível que tu usou todas, Edson. Não, é que às vezes tipo, tu não dropa todas em um evento. É normal isso. É tão cara essa armadura. Cara, se eu não me engano, ela é, ela é porque 900, o capacete. Spookwood, se eu não me engano. 900. Oh, 950. Mano. 150. 300 peitoral. Mano, não tem nenhum. Já novamente. Não tem nenhum Sky Mill aqui no mapa. É sério isso? Bambi, eu já falei. Na estação de craft universal, porra. Ela provavelmente já tem um Sky Mill nela. É. Celestial. O jogo diz que o guia diz que a Shadow Staff substitui o Dormant Breathseeker.
Ele, o item e o Wither Blossom. Sabe o que eu acho que eu vou fazer agora? Mais algumas casas pra NPC aqui na minha base. Talvez a gente precise em algum momento, não sei. Deixa eu te contar aqui quanto precisa, Siqueira, pra você ter noção, ó. 750 Spookwood. O Goblin já respawnou. 750, na verdade. Hum? Goblin já respawnou. Onde é que ele tá? Tá por aqui. Tá na frente da casa. Bom, que pelo que eu vi, essa armadura vai me carregar até o. Até o Moonlord. Cara, eu já tô com meu. A armadura que vai me carregar pro Moon. É a Valhalla Armor. Cara, eu só sei uma coisa, eu já tô com equipamento pra ir pro Moonlord. Eu não, eu preciso de algumas coisas. Quem que é o Witch Doctor? Qual que é o nome do NPC? É o Witch Doctor. Médico Bruxo. É, Médico Bruxo. O quê? Médico, Médico Bruxo. Bruxo. Médico Bruxo. Não. Qual que é a aparência? Ou ele tá. É um bicho verde esquisito. Cara, deixa eu ver onde é que eu fui. É, mano, ele tá numa ilha. Ele tá numa ilha acima do bioma de Halo. É isso. Chegou a hora, Bambi. Sabe qual que é o nosso próximo chefe? Luke Fischer. Exatamente. Cara, eu vou no. Pelo menos dá pra comprar verme de trufa nesse mod. Dá? Quem que vende? Dá. Quem que vende? Aqui, olha, eu comprei 10. Tá, eu vou no banheiro, a gente vê isso aí. Não, eu errei o caminho, droga. Deixa eu ver se no caminho aqui eu não consigo pegar mais algumas madeiras, milagrosamente. Senão vou ter que repetir o evento de Halloween. Eu combinei de tanta sorte no Duke Fisher antes de ir pro evento, de novo. O Duke Fisher tem uns drops muito bons, um deles eu preciso, inclusive. Será que o ZTzinho tem um... Qual que é o nome? Tem um DPS maior? Você pode... E qual é o item da invasão de Marte que eu precisava ter? É uma espada. Pra fazer a Zenith. E dropou? Eu não peguei nenhuma. Foda. É foda jogar Terraria, cara. Alô? Mas o que você quer ver no Witch Doctor? Hoje... Ok, cadê a porra dos caravelhos? Não sei. Eu acho que é porque ele tá no bioma errado. Mas vai tomar no. Eu vou ver se eu consigo botar ele no coisa lá embaixo. Hamoud Habibi. Hércules Bito. Pós-Planterra, Hamoud Habibi. If he is
Folk in the Jungle. Olha, eu não sei vocês, mas eu já tô pronto pra pescar o Duke Fish. Onde é que você tá, Siqueira? Eu não. A Jungle indo mover. Eu preciso de uma caralhada de acesso, deixa eu ver. Ô, Bambi. Que? Tem uma pergunta. Diga. Você dropou a espada pro que eu preciso no evento do coisa? Qual? A Horseman Blade? É. Pior que não. Nem a Horseman Blade, nem a Influx Weaver? Nenhuma. Bom. Cara, não... Uma hora a gente vai ter que fazer esse evento de novo? Não, então... Não tem nenhum NPC que vende poção, Siqueira? Poção de buff? Não sei. Ah, já tô aqui no... Aqui do lado. Praia? Vocês vão querer que bote a cama? Bota aí, por aí que eu fazer a boa primeiro. Sacrifícios serão necessários, não olhem pro chat. Liga! O que você vai fazer? Mover o Witch Doctor de lugar. Nossa. Não me agradeço. Agradeço ao Cyborg que carinhosamente se sacrificou por você. Obrigado, Cyborg. É o lance, cara. Acho que eu vou ter que fazer mais. Cara, é um negócio, cara. Eu vou ter que fazer mais alojamento. Agora a gente tá vendendo o besouro e o colar de pigmeu, que você também vai precisar. Eu já tenho o colar de pigmeu, já tenho. Beleza. Então, você pega aí. Eu vou pra. Eu já tô indo pra praia, velho. Cara, é um negócio. Pode... Ok. Acho impressionante que toda base minha. E na nossa série de coisa aqui sempre acaba virando um puta alojamento. Um albergue, tá ligado? Uhum. Caralho, o Quirino é o Rick, velho. Hum? Caralho, Quirino, você é o Rick editor? Não sou o Rick editor. Ainda. Porra, então por que você tá com esse albergue? Caralho. É o negócio, cara. Eu sou o Zé da Penha. Tenho muitas propriedades dentro de coisa. O que você é o lote. A gente não encontrou o velho agiota, né? Acho que ninguém se deu ao trabalho de procurar ele. Aquele NPC é tão foda que eu nem me importo em não ter deixado ele no mapa, tá ligado? Peraí, não. Cadê? O lance, eu também não me importo, só que eu acharia engraçado se ele estivesse lá. E é o lance, pra gente. A gente precisa dele pra ganhar a princesinha, não precisa? Nada de útil também. Hum? Precisa de nada de útil também. É. Mas eu gosto só pelo meio. Quando for pra sumar no chat, fala que eu
O cara tá jogando durante 2 games e meio. Não, o Kijo eu permito porque ele tá jogando por motivos profissionais. E também, sem contar que eu pretendo ter vocês também aqui no podcast, que eu quero divulgar vocês, pô. Aí, ó, tá vendo? Sabe muito. Sabe muito, cara. O Quirino já participou do canal, falta vocês também, pô. O Kijo, você realmente quer divulgar o 2 games e meio? Quero. Com a quantidade de merda que a gente fala nos vídeos. Caralho. Eu gosto. É porque o Kijo não viu o arquivo bruto desse MT5 ainda. Eu já vi uma parte. Kijo, você viu o Dudu? Você viu o Dudu dormindo ao som do Zangado? Ainda não. Essa parte não chega. Então você perdeu muita coisa. Kijo. Não, ele não perdeu muita coisa, porque ele ainda não chegou nessa parte. Não, eu sei que o Kijo tá falando tudo isso, é porque ele não viu o arquivo bruto inteiro. Quando ele ver, ele vai estar xingando todo mundo aqui. Ele vai aparecer no próximo vídeo. Ah. Eu me fuder, mandando você se fuder. Fala que eu vou pescar um tucunaré gigante. Oi, sim, bora, galera. Eu já mandei você se fuder o suficiente. Bambi, entra no time vermelho. O negócio pra eu ter que sincar quando eu for ter que fazer a versão. Você queira. A dublagem do Devil Summoner, eu tô lascado. Você queira. Tu lembra daquele youtuber gringo que a gente encontrou, que ele fez um ventilador de teto de espadas e um martelo com uma potência de um cartucho de calibre 50? Sei, é o Aydira Fing. Olha, então, vem pra cá, caralho, o que você tá fazendo aí? Ele fez uma arma nova. Caralho, eu não tenho status pra fazer o Duke Fischer, cara. Eu literalmente não tenho coisa. Eu vou morrer. Só vem, filho, vai dar bom. Não precisa fazer mimar, não. Confia na Cal. Só vem, confia. Posso invocar, posso pescar o Tucunaré? Pesca aí que eu quero ver se esse daí tá bom. Cara, olha o chat da Calma. Como é que esse cara agora não dá? Agora não dá, agora a gente tá no porradaria 2. Agora deu. Apareceu o diabo. Ele tá focando em mim, socorro. É, tu é o melee também. Tu fez a Biro Armor, porra. A versão defensiva dela faz inimigo focar em você. Exatamente. Nossa, acertar esse desgraçado é difícil. O bicho move muito. Pelo menos ele não parece estar muito diferente do jogo base ainda. Então, só, HP, tá na, só tá na primeira forma ainda. Fica pior. O foda é que assim, agradeço o Cristo, o pior é que eu sou membro fantasma do 2 Gamer e meio. Papo reto. Só tá aparece com certa frequência. Ele apareceu com certa frequência. Aparece com uma certa frequência, não esporadicamente.
Eu lanço, você não é tipo o Kirino Reves, que aparece de vez em quando, o Torresmo, que aparece de vez em quando, sacou? A Torresmo apareceu... Eu tô com... Ele apareceu hoje, mas foi a gente tava gravando. Okay, galerinha, bora diminuir aí, galerinha, bora ir pro chão. Exatamente, aí o bicho não pega. Que foi, Igor? Maluco, sou uma arma. Por que esse cara não faz que não seja uma arma? Você já viu, Paulo, você já viu a torreta de reconhecimento facial que ele fez? Não, o Siqueira, não, ele fez e colocou um cartucho de .50 num taco de sinuca. Já viu como é que é a resistência de uma bola de sinuca? Ele estourou a bola de sinuca. Cara, eu já falei, o Aydir assim é bizonho. 5 segundos. 5 segundos. 2, 1. Eu esqueci de demarcar meu spawn. Sabe demais. Caralho, mano. Eu odeio esses tornados. Cara, o foda é que eu não tenho uma arma que bate muito bem de longe. Por que você não sabe a bazuca que você fez, mano? Cara, ele vai entrar na segunda forma, então na segunda forma. Cuidado que agora os bagulhinhos agora vão ficar mais bizonhos. Tá indo no Siqueira, eu acho. Ah, não, tá no... Não, tá mais dois. Nossa, eu perdi o treinamento. Tá. Tilápia de merda. Agora ele tá na fase 3. E ele começa a fase 3 muito mais cedo, velho. Fudeu. Fudeu, tá? Fudeu, agora deu caralho, velho. Agora deu caralho, filho. Agora deu caralho mesmo. O foda é que, tipo, não tem como ver, velho. Não tem como. Mano, o bom do Xiron é que o fundo da boss fight dele não é tão desgraçado igual o de outro. Né? Verdade. Pelo menos aqui eu enxergo. Isso aí, outro. Eu, pra resetar a call, pra ela deixar de bugar. Raipura balista, oh my car. Cara, tá foda isso aqui, viu? Realmente. Mas ele tá mais aturável que o Goblin. Ah, é. Ô, God, sabe o calibre de pontos 50, o calibre de 12 que ele colocou no martelo? Lembro. Ele fez a mesma coisa com uma luva de boxe. Caralho. A luva de boxe ele fez pior. A thumb do vídeo é literalmente um cano de 12 saindo do tendão de uma luva de boxe. Mano, ele partiu ao meio uma bola de sinuca branca. Aquela porra é maciça, mano. Aquilo ali na cabeça pode um traumatismo craniano. O cara é de longe o engenheiro mais bizarro do YouTube. Quem isso? Não, tá falando? O mais bizarro é aquele que ficou com a camisinha e a gravata, que fez um tubo compressor de 8, tipo, de mais de 1000 graus nas costas dele, num carrinho. Você quer explicar por que esse cara é tão bizarro, God? Ah, eu sei que esse cara é bizarro. Mano. Isso que é foda, americano e australiano são muito criativos na hora de fazer armas mortais. Nossa, agora sou eu. Aguenta aí, Bambi. Ele tá com pouca vida já. Vamos lá. Ganhamos, galerinha, ganhamos.
E eu consegui o que eu queria. Haha. A banca subterrânea. Suponho que o Colin Furze, ele fez a mesma coisa. É, o Colin, cara, filho da puta. Mano, esse cara, o gringo é muito foda, mano. Tem umas ideias muito doidas. Fuma muita maconha. É, querido, eu peguei uma espada, cara, tá lá no baú. Negócio, né? Espada? Espada. Esse bicho dropa espada. Yo-yo, asa, é, dropou. Ó, eu tenho aqui esse... Brian Baron. Eu peguei esse mangual dragão, tufão de navalhas. Alguém dropou a arma de rogue dele? Tá lá no baú, dropei, tá lá no baú. Dropou? Não. Eu vou guardar aqui a arma de bolhas, o mangual e o tufão. Tá, agora o próximo Por falar em gringo, tu viu o último vídeo da Snow? Ah, o que ela tá falando em português, as amigas não tá entendendo porra nenhuma. Não, não, ela faz isso em quase todo vídeo, tô falando do Charmofobia. Sim, sim, não. É maravilhoso. Onde, minha parte favorita foi quando a Snow começou a falar que o inglês é feio e gay. Plague Cell Canister. É... Oh, alguém dropou um item chamado Dux Decapitator? Não. Eu gosto muito daquele momento que ela começa a elogiar os amigos dela em português de inteligente. Uma agradece, outro fala não, não. Não, não, não. Anjo, ando ocupado? Ando ocupado, Kizu? Ando gravando. Anda nada, porra, tava sem luz. Não, no celular. God, eu gravo pelo meu celular, God. Caralho, o cara sabe. Tudo eu faço pelo celular. A reação do Word simplesmente. Não o Word, mas o cara simplesmente travou do God foi muito pô. O próximo chefe eu vou fazer o spawn dele agora. Pera aí, Kid, você grava e edita pelo celular? Sim. Quer dizer, quer dizer que você tá no nível de um TikToker médio? Caralho. Ai, meu filho, não, cara. Uhum. É, que justo. Tu conseguiu dar uma experimentada no isso? Tem que fazer isso. Vou fazer, peraí que eu nem baixei o arquivo que tu mandou de baixar. Fiqueira, já fiz isso. Você tá aí ou o servo de guia? Já fez? Já. Não, mas ele é só na jungle. Bora lá pra esse chat, cara. Eu já fiz aqui um bagulho aqui pra subir, Siqueiro. Eu já fiz aqui. Eu já fiz o barulho não. O buraco pra subir. Você tem um emulador do PSP, né? Ah, eu vou sair do jogo, depois eu enfrento esse chefe. Ô, Bambi, não é só você usar o pylon pra vir pra cá? Eu já tô aí, pô. Cara, eu vou ter que farmar pó de pixie, cara. Eita, pô. Uai, isso. Esse que é o pó desse chefe, vai me dropar o item que eu preciso pra fazer uma arma. Ah, versão traduzida sem isso, só que traduzida japonesa. Pelo menos eu pegar a asa do Duke Fischer, que já é melhor que minha asa antiga. Eu recomendo que você veja o guia pra ver qual que você vai pegar. Era de Motron, na verdade. Caraca, o Torugo reagiu ao vídeo, Siqueira. Que coisa bizarra, PQP. O vídeo, Siqueira. Aquele vídeo. Ah, é. Eu tô falando, tô ligado. Siqueira, a plataforma já tá pronta. Ué, ele é da superfície do subterrâneo, não? Não, não, tá maluco. Tá maluco enfrentar aquela porra no subterrâneo. Enfim, cheguem aí, esse boss não faço a menor ideia de como é que ele é. Ah, cara, ele é. Oi? Ele dá rasante. Se prepare. Fudeu.
Ele não parece uma Queen Bee à toa. Finalmente a Queen Bee mecânica. É mais ou menos isso aí. Bom, eu já tô com tudo pronto aqui. Só tô terminando de aprontar algumas coisas aqui na minha base, Bambi, já que eu chego aí. Pera, vocês estão na arena da Jungle? É, na verdade eu botei umas plataformas lá. Construiu uma arena dentro, Bambi. Já tá boa, pô, tá boa. Ô, Bambi, o Bambi é a arena da Jungle. O Bambi é a arena da Jungle. Todos. Não tá em cima dele. Não queira saber como foi o Bambi fazendo a arena do parede de carne do mapa passado. Eu ia perguntar. Legitimamente eu ia. Não queira saber. Ele não sabe. Rapaz, seguinte. Calvário, já viu? Já viu estrada bem feita? Sim. Pois é, que mentirado que você mora no Brasil, é tudo esburacado. Era isso, estrada do Bambi. Eu nunca disse que era a estrada do Brasil. Cala a boca, tu é pobre, tu não tem dinheiro pra sair do país. Você já viu algo chamado vídeo e filme? Vídeo e filme é ficção, não conta. Aí eu perdi no argumento. Enfim, aí... Porra, cara, a quantidade de vezes que eu morri de tanto de queda não foi pouca aí. Enfim, memes à parte. Ô, Alisson, veja pelo lado bom, você não joga Minecraft com Bambi. Ele não fez você perder seu item em 3 mapas diferentes. De 3 formas diferentes. E depois você me convida pra jogar mais, né? Que bicho do God. Isso é porque o God falou que nem ficou puto com isso. Não, o bom do God. Eu nunca disse isso! O bom do God ter dropado o mapa de Mine é que ele não vai reclamar do TP com 4 livros de dura 30 igual dele. Não, aqueles lá tava pro pessoal pegar, porque os que eu tinha pronto e já tava usado na minha armadura, eu perdi no Void, né, Bambi? O que será? Cara, isso que bicho sua. Mano, o Ford tem que pegar Elytra de novo, né? Mano, acho que o Bambi não percebe que quando você morre 3 vezes, causado pela mesma pessoa em 3 mapas diferentes, em 3 situações diferentes, acho que é componente que tá morrendo. Olha, pô, vou ser sincero, essa última morte. Pô, essa última volta dava pra ter evitado, cara. Sinceramente. Pô, porque achei uma boa ideia voar pra cima na farm de Enderman onde o Bambi tava colocando o sapão na farm. Pô, o bagulho ainda tava sendo construído, cara. Na hora que eu subi, ele não tava colocando. Na hora que eu subi. Por que você só não fez igual eu e deu a volta por fora, véi? Na hora que eu subi, ele não tava colocando. Ele colocou quando tava na metade do caminho. Cara. Deus me deu 2 bolas. Nenhuma delas de cristal, filhão. É porque o Bambi tem uma... O Bambi tem realmente um puta tempo de reação pra prever o futuro e ver que você vai subir, tá ligado? Sim. Eu avisei, eu falei, tô subindo, cara. Não. O cara cagou pra mim. Enfim, cadê você de frente pra enfrentar o... Eu já tô aqui, velho, catando um monte de bagulho bosta que dropou. Ah, Lance, eu fui gankado, então peraí que eu tô terminando aqui de fazer uma coisa. Gank. Cara, eu acho que depois dele é o... Ah, Imperatriz da Luz. Aí, ó. Não, wait. Não. Preparado, isso vai chegar o teu momento. Você tá jogando com os meninos? Não, eu tô terminando de gravar o pós-game pra uma Power Red usando só uma Primate. Tá afim de jogar o Wiz depois? Beleza, depois eu vou jogar um pouquinho com o Kirin, se der tempo eu jogo, eu tinha marcado por um tempinho já. Beleza. Vem aqui de volta pro Mine. Eu tô baixando coisa. Tô baixando a... Pode pique, mas... Pode pique. Filho da puta, mano, que droga. Que rolou? Ah, mataram o Prime, vou ter que fazer a liga de novo. Isso aqui não é coisa de morte definitiva, vou ter que fazer a liga dos anjos. É. As melhores famílias. Cadê a galerinha do Zap, hein? Cadê a galerinha do Zap, gente? Kizzy, como é que você vai passar da Agatha com um Pokémon lutador?
Ah, o Prime Ape, o Prime Ape aprende outros golpes, pô, pelo que eu lembro. Ele aprende Hero Ace. Não que seja muito bom, né? Se você tivesse... Prime Ape. Não, Hero Ace é bom porque não erra. Deixa eu ver aqui, Prime Ape Gen 3. Que eu posso pegar esse ataque, né? Ah, tu tá usando também... isso. Ele pode usar também o Shockwave. Deixa eu ver aqui, Gen 3, o que ele aprende level up? Nenhum golpe. Ó, por TM ele aprende Iron Tail, Thunderbolt. Eu não sei porque ele aprende Thunderbolt. Olha, aprende o Shockwave. Cara, você vai perguntar a lógica em Pokémon, mano, essa altura do campeonato. Mano, ele aprende o Shockwave. O problema é que eles têm Levitate, né? Ele aprende Tiff também. Tiff é super efetivo nele. Só que Tiff é um golpe muito fraco. Não, eu tô querendo dizer que... Ah, o Tiff ele é special, lembrei. Na terceira... Cara, o que ele poderia usar era... Mano, Iron Tail. É, você vai ter que se virar com esse Hero Ace aí. Então, o negócio é o Hero Ace, como eu tô usando o item, é pra não errar, porque os dois gangers dela tem double team. Mano, por que o filho da puta aprende overheat? Por que? Por que não aprenderia? Cara. Mano, o cara consegue setar sol e usar overheat. Mas eu consigo até arranjar um motivo, porque eu aprenderia. Porque ele é tão nervoso que ele consegue roubar o sol. É, ele roubou a minha explicação. Cara, o negócio tá, não tem agora a evolução do Prime Ape, que é... Tem, Caralho. Annihilate. E o cara ficou tão puto que morreu e voltou à vida. Ele literalmente, tipo, morreu, só que ele não morreu porque ele tem ódio demais pra tá morto. Isso parece coisa de trama de... Mano, parece o... Isso também parece sinopse de manhua coreano. Mano, parece o brasileiro médio. Só queria comentar uma coisa. Isso aí parece um certo filme de verão de uma certa série. Então, galerinha, estão prontos? Não, vambora. Quando estiver pronto, vocês avisam. Aí, invoca aí. Vai. Estamos, capetão. Quer dizer, capitão. Nossa, a música desse cara aqui é pedrada, viu? É pedrada. Caralho, pega! Não. Pedrada foi o que aconteceu com o... E o pequeno já tomou uma. Tomei não. Fui eu. Aqui tomou, não. Qual que é o nome desse chefe? É, fala assim, minha vida foi pro inferno por causa das tartarugas gigantes. Caralho, Summer Electro Hits, que foda. Eu falei pra você, cara, o cara... Esse chefe aqui tá muito, muito foda. Olha, ele tá dando flow na pessoa da mãozinha. Pô, pior que o som da Guilda Kitchen. Nossa, velho, olha esse som, velho. O Pokémon que é um tá muito bom. Voador, é? Fantasma e Lutador, Lady e Nihilate? Mano, Fantasma e Lutador tem também o. Aquele lendário da sétima geração. Marcelo. Marcelo, um pedacinho de coco, Marcelo, não é qualquer picolé, Marcelo. Caralho! Agora quando eu pegar o Marcelo... O bicho tem fogo no rabo, sim, ele é tipo uma Queen Bee mesmo. Ele não só dá dash reto, ele dá dash na diagonal. Gente, quanto é que vale uma moeda de platina? 100 moedas de ouro. É. Nossa, que filho da puta, acabou com a minha adrenalina. Go, Murray, go. O legal é que o Prime Ape não tem rabo e aprende cauda de ferro. Agora fudeu. Eu tenho medo de boss que manda mensagem no chat. E
agora como é que é? Peraí, como é que é? O cara em vez de tá na briga, tá mandando uma aula. Exatamente, pô, eu sou sumo dele, porra, eu posso ficar assim, ó. Tu não pode, essa questão. Aí, empresa não pode. Aí, peraí, ela manda mensagem no chat. Sim, chefe manda. Sim, manda. Aqui. Só que eu fui zoar no chat. Nossa, ah, é, mas o tubarão meio tornadinho não precisa estar perto pra atacar o tubarão, né? Só pra atacar o tubarão no chefe. Caralho, isso EPA foi muito sincronizado com a música. Nossa, tomei eles, tomei eles. Nossa, essa galera, música... eu tô fudido, galera. Essa música é galera, pedrada. Galera, vou morrer. Siqueira tá vivo. 3 segundos, 3 segundos. Tô vivo, tô vivo. Boa, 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 boa. Não tem que ser clown? Cara, eu tô esperando uma cara dessa super rede. Cara, era o nome do bo. Ai, eu morri! Sabe como é que eu morri? Eu morri da adrenalina! Meu demônio, meu demônio! Você morreu porque você não sobreviveu. Um daninho, né, com adrenalina um pouco. Eu sei, é difícil de acreditar nisso. Meu Deus, o capeta existe, o Satanás existe. Ah, se o Satanás existe, é ele aí, querido. Essa porra aí. Eu não tenho nada a ver com isso. Não fale meu nome. Eu não, o capeta se chama Providence. Agora você entendeu seu patrão, né, depois de muito tempo. Seu patrão já dizia isso, não fale meu nome em vão. Eu falava desde o princípio, você ficava dizendo essa. Isso é viadagem, hein, chefe? Olha aí, ó. O pinto do cara explodiu, meu Deus! O pinto do cara explodiu, caralho! Caralho, que porra é essa? Caralho, velho. Ô, Siqueira, acabou meus bolsos. Tá vendo um mod que deixa em Prazo Avalanche? Ai, caralho! Nossa, eu morri envenenado. Nossa, tô chegando aí. Agora. Eu não tenho força. Você tá quer fuder a partida? Você quer fuder a party? Não, eu tô falando. Cara, só... Se você não, quiser, eu só tô oferecendo. Se quiser, eu posso passar. Se não quiser, tá de boa. Porra, que oferecer, boa. Você oferece pro cara, então você quer um boss. Caralho, aí. É putinho. Tá morrendo. Fala aí. Eu só consigo ver alguém oferecendo em um sentido. Só uma pessoa com desvender. Você ele vende, aí é mano. Tá vendendo? Você pode? Esse daí foi pedrado. Esse daí foi pedrado. Não, eu tô de sacanagem contigo, cara. Tô de sacanagem. Ele dropou muita coisa. Caralho, eu não peguei. Ah, bacana, bacana pra fazer esse mod. Caralho, eu não peguei a bag, velho. A bag não tá pra mim. Eu passei os horários da RPG pra tu. Dropei um sumo, legal. Ih, caralho. Eu já tô com sumo. Eu passei os horários novos da RPG pra tu poder assistir, se tu tiver tempo. Tá no... Eu vi no chat. Ah, você tá. Passou ali no chat. Eu dropei um sumo também, eu vou deixar amanhã... isso aqui tudo normal. Só não sei se amanhã eu vou conseguir começar a assistir. Alguém dropou um bagulho chamado de Infected Armor Plating? Eu dropei, taquei no baú. Ah, caralho! Maneiro. Esse sumo ele consome 3 slots, porém só pode invocar um, porém ele pode ser invocado com outros summons. Tá maneiro. Beleza, lá está. Ah, nem. Vai tomando por esse jogo. Foi. Tô dando um eclipse. Direito. Eu acho que pra mim essa deixa pra gente encerrando. Quer, querido? Quer encerrar? Você que assistiu dois gamers até aqui. Vamos acabar por aqui. Esse é um final muito parecido. A gente tá regando pro Eclipse, então foda-se. Vai tomar no já pegamos o que a gente tem que pegar aqui. Vai tomar no Nós não merecemos passar pelo Eclipse todo de novo. E é isso. Nos vemos no próximo 2 games e meio.
Não se preocupe. E matar esse bug. Eu passarei o mod da Empress of Light mais difícil. Você tá ligado que o próximo chefe que é Empress of Light, né? Você quer me lascar? Eu preciso da Terra Prisma. Digamos que o Alisson nunca enfrentou ela de dia. Então é isso, galerinha. Até o próximo vídeo. Falou. Falou.